Muito obrigado pela compreensão. Agora eu gostaria que entrasse aqui os bandidos novos para realizar o casório. Ai que gosta, hein? Aí que deu. Aí não. Chega aí, rapaz. Justine, Creuza, Maria e João. Bom, podemos começar, né? Justino. Justino, você aceita? Creuza, alegria e na tristeza. Na formosa. E na gordura? Até que corte o seu pare? Ah, na gordura, ainda. Creuza, tu aceitas? Na tristeza e na formosura e na gordura, até que a morte o separe? Sim! Você na gordura! João, tu aceita, Maria, na alegria e na tristeza, na formosura e na gordura, até que a morte o separe? Maria, tu aceita, João? Ela pega na alegria, aqui, na tristeza, na formosura e na gordura, até que a morte o separe? Tem alguém aqui que tem alguma coisa contra? Fale agora ou fale se para sempre. Essa nega aí me deixou toda engravidada aqui e depois... Era brincadeira! Vamos pra festança!
Vamos aproveitar essa dança bonita!